nada como começar o dia bem com um farto café da manhã, não é mesmo? Pois é, e foi justamente isso que os clientes deste supermercado ganharam de presente em comemoração ao Dia das Mães, que foi festejado no domingo. Eu sempre digo que nós, graças a Deus, todos nós que estamos aqui, temos um café em casa para tomar. Mas o bom não é o café, o bom é a presença das pessoas, o olho no olho com as pessoas, né? Tirar as pessoas de frente da televisão, de frente do WhatsApp, de frente do computador e trazer para falar com a gente. Quando você fala com uma pessoa, está falando com o filho de Deus, né? Com o representante legítimo de Deus. Então, eu costumo fazer essa confraternização para trazer as pessoas para perto da gente. Esse é o nosso maior objetivo. E é um meio também de devolver a eles um pouquinho que recebemos deles, né? Eles estão o ano todo conosco. Então nós gostamos dessa época, porque eles vêm e gastam aqui, são nossos, passam a familiarizar conosco. Assim como em casa eu comemoro, eu não tenho mãe, mas comemoro com meus filhos, eu também gosto de comemorar com as mães, irmãs, né? Aqui eu quando vejo uma senhora de 70, 80 anos, eu vejo minha mãe. Então assim como em casa eu comemoro com a minha família, eles também fazem parte da minha família, vocês fazem parte da minha família, todos vocês. Então é um dia especial para todos nós. É muito bom, graças a Deus nós temos retribuição total, as pessoas... Quando vem, as pessoas vêm aqui, compram com a gente, que eu te falei, gastam a gente o ano todo, nos abraçam, nos beijam, conversam. Então, com certeza, eles são muito gratos por tudo isso e os clientes também são muito gratos. Quando as portas se abriram, o número de público só foi aumentando. Muitas mamães participaram da festa, até mesmo as de primeira viagem. Meu primeiro filho agora, minha primeira filha, né? Eu fico muito feliz que já trabalho há 10 anos no grupo. E é a primeira vez tomando café com mamãe, então eu estou muito feliz. Quem é funcionário do mercado diz se sentir bem ao participar da realização desse tipo de evento, como é o caso de Luciana e Kátia. Feliz, eu trabalho feliz, né? O presente não é só para os clientes, o presente é para mim também, para todas as funcionárias. O Brahmi Supermercados é uma família de verdade e é uma família com a comunidade, uma família com os funcionários, com a comunidade. E eu me sinto muito feliz, sim. Ser mãe é um presente de Deus, é a joia mais rara que eu tenho na vida, assim, não tem nada mais gratificante. Tem seus trabalhos, é trabalhoso, tem, né? Tem que ter seu cuidado, ainda mais hoje em dia, a sociedade que a gente vive, mas ser mãe... é indescritível. Mais uma festa, né? Mais uma festa aqui para os nossos clientes. Mais um carinho com nossos clientes, né? Então, estamos desejando a todos bem-vindos. Que tenham um Dia das Mães abençoado. Que dê o maior amor à sua mãe. Diga eu te amo, que é o principal, né? Quanto mais você dizer eu te amo, vai ser pouco. Vai ser pouco ainda, tá bom? E olha só, quem participou da festa teve direito até a premiações. Se já não bastasse o café farto, as mamães ganharam também várias cestas. Ah, que as mães sejam muito felizes amanhã, que elas tenham um santo dia. Qual o nome da senhora? Maria. Dona Maria mora onde? Rua São Paulo. Rua São Paulo, parabéns, Dona Maria. Feliz Dia das Mães para a senhora, viu? Um kit feijoada. Então vamos fazer aquele silêncio legal para ninguém comer mosca e ficar sem o kit feijoada e levar para mim. Combinado? Kit feijoada, hein? Um só. Vou colocar aqui que tá pesado, hein, gente? 38.916. Vem pra cá, vamos conferir. Valendo kit feijoada. Certinho, ó. 38.936. Qual o nome da senhora? Rosa Maria. Mora onde, dona Rosa? Campo Coelho. Campo do Coelho! Segura aqui. Como eu falo, o Brahmi, na pessoa do seu Tatá, ele sempre vem fazendo esses eventos, homenageando a nossa comunidade. Eu acho muito importante para a cidade, para o nosso bairro. Isso é exemplo para outros comerciantes, outras empresas a seguir, né, Cláudio? Porque você vê, olha só, manhã de sábado, quantas pessoas estão aqui junto, quantas pessoas que a gente às vezes não vê, mas hoje se encontra de manhã aqui, confraternizando. Então é muito importante. Agradeço muito ao seu Tatá. Graças a Deus que ele está dentro do nosso bairro, dentro do bairro de Olaria, né, fazendo esse evento para a gente. E que outras empresas sigam esse exemplo aí, façam isso para confraternizar e chamar as pessoas, chamar. Por isso que o Brahmi é tão querido dentro da cidade de Friburgo, principalmente dentro do bairro de Olaria, né, onde que ele é situado. Para, em nome do Brahmi, desejar assim a todas as mamães nosso dia todos os dias. Mas eu gostaria de desejar assim, um feliz Dia das Mães, um domingo abençoado, cheio de alegria, de fartura, de boas energias. Pois é, Dia das Mães é um dia para ser comemorado sempre, um sentimento que vem desde criança. Mamãe me plantou, mamãe me regou,
você. Mamãe é um amor, mamãe é uma flor, me fez viver. Quem sabe um dia o mundo tivesse uma mãe assim, pra poder cuidar de todas as crianças como cuidar de mim. Um beijo, mamãe!